gurizada, vamos lá então, vou mostrar para vocês como é que tá o trem aqui por Forqueta, Caxias do Sul. Olha aí, ó. Ela vai ficar com 60, tá? Eu baixei 5, pedido do nosso cliente. Mas lembrando que tem que ficar sempre 65, tá bom, gurizada? Principalmente quando essas lareiras tem 1 metro de vão livre por dentro, tá? Quando é uma lareira pequena, pode ter 50 de altura. A profundidade aqui, ó, não pode passar de 50. Então, muito cuidado, tá? É claro que se você tiver uma lareirinha pequenininha, você colocar aqui, ó, 65 de altura, também não vai funcionar. Então, cada coisa no seu lugar. Aqui a primeira chaminé está saindo aqui em cima, onde ela vai conduzir o excedente de fumaça com o calor. Lembrando que essa lareira ela vai 50 kg de sal aqui dentro. Ela tem aqui, ó, o registro de calor, a entrada para a TV. Você observa que eu deixo sempre mais em cima, depois do registro, tá bom? Eu não rasgo o tijolo, eu meto entre o tijolo e a argamassa, a mangueira, para não enfraquecer a parede. Eu deixo um pouco aqui, em torno de 30 centímetros, até mais, afastado da boca. Quando ela tem a bancada, eu baixo aqui então o nosso condutor de energia. Eu levanto mais aqui, meus amigos, para forçar o nosso cliente a subir mais com a TV, tá? Afastar mais da boca. Pode dar problema justamente porque essa lareira ela não tem a bancada, ela é reta, plano reto. Aqui, ó, ela vai vir aqui então, ó, aqui em cima até ali, aqui até ali. Esse buraco aqui vai ser tapado com prateleiras. O pessoal vai colocar aqui e também o lado esquerdo prateleiras. Vai ficar muito top, vai ser toda revestida então com pedra palito. Vai ficar chique, tá bom, gurizada? Então aqui eu tenho o registro de calor. Escuta lá dentro. Depois de pronto, isso aqui, ó, aqui vai um terminal, tá? Ó, aqui vai subir a parede. Então depois de pronto a gente corta e o pessoal coloca um terminal do jeito que ele quiser. Então vai subir em cima. Essa é a primeira chaminé. Você observa aí. Aqui. Depois vai vir a segunda. Certo? E vai ficar aqui nesse espaço aqui, ó. Depois de uma certa altura. A garganta é o que vai segurar todo o excedente de vento, aliás. Que vai descer pela chaminé. Então lá em cima, depois de furar a laje, o vento que desce, ele vai ser segurado aqui na parte de trás. Aqui ainda vai um reboco. É um reboco bem rebocadinho aqui, em torno de 3 centímetros de espessura, para dar aquele reforço. Essa chaminé ela vai vir aqui então, fazer todo o contorno. E tudo isso aqui depois vai ser rebocado também. Vai ficar esse espaço aqui, na verdade, perdido por trás dessa parede. Porque aqui, ó, nós temos uma escada, tá? Então esse espaço aqui ele ficou perdido, né? Então o pessoal aí teve a ideia de colocar a lareira nesse lugarzinho para fechar todo o segmento da parede. Aqui, meus amigos, eu ainda coloco em torno de 3 a 5 centímetros de espessura de reboco, justamente para dar um reforço na frente. Depois vai vir então, do reboco grosso, vai vir então todo o revestimento com cimento e cola AC3, para não ter problema aí de estourar. Essa parede aqui, ela vai ficar ainda mais grossa. Ela tá com 1,20 de largura. Ela vai ficar mais ou menos com 18 centímetros. Mais ou menos 18 a 20 centímetros de parede cada lado. Dá aquele reforço chique também. Aqui na frente ainda vai então um esqueminha aqui, ó. Uma bancadinha aqui, certo? Para fazer aquele look afastado aqui. E aqui a gente vai puxar também uns carreirinhos de tijolo, para dar aquele look especial. Vai ficar bacana essa lareira. 54981 502429. Esse é o telefone do Marca do Sul, aquele que realiza o teu sonho em todo o Brasil. Forte abraço para você.